Fala, minha galerinha, hoje eu tô aqui com minha caixa de som feita de papelão, beleza? E esse alto-falante aqui, galera, ele é de 12, ele tem 500 ms de potência, beleza? E hoje nós vamos fazer ele tocar com essa caixinha. Essa caixinha aqui eu modifiquei ela, beleza? Ela toca aqui nela mesma e toca pelo plugo de auxiliar, saída de auxiliar, beleza? Aqui eu coloquei esse aqui desliga e desliga. Quando você querer ouvir só na caixinha, você ouve só na caixinha. Quando você querer ouvir ou num fone de ouvido, você corta o alto-falante aqui e ouve pelo fone de ouvido, beleza? Vamos lá pro nosso processo. O que eu fiz, galera? O modo de dar certo tirar o auxiliar da caixinha para tocar na caixa. O que eu fiz? Eu arrumei um cabinho desse aqui, ó. Cortei ele e emendei nesse fio, ó. Beleza? Emendei nesse fio. Aí a gente vai fazer o processo da gente aqui, beleza? Pra ver como que essa caixinha aqui vai responder com essa caixinha com essa caixinha aqui, com essa caixinha, beleza? Como esse alto-falante de 12 vai responder com essa caixinha, beleza? Vou ligar aqui. Passar uma fitinha para não dar curto. Vou ligar o outro. Tem um negativo e positivo. Vamos virar nossa caixa aqui. Galera, não esqueça de se inscrever, deixar seu like aí, deixar seus comentários. Fala de onde você está assistindo o vídeo aí. Não deixa de se inscrever aí no canal e ativa o sininho de notificação para toda vez que eu postar um vídeo chegar até você, beleza? Aqui tá o nosso plug, vamos plugar ela na caixinha, né? Aqui de cima. Plugou aqui. Está ligado, galera, que esse aqui, ó, não é cabo auxiliar para saída. Beleza? Ele tipo é um cabo auxiliar para entrada. Ele você não consegue tirar vamos supor, para tocar. Você não consegue fazer isso, ó, para tocar aqui, beleza? Só consegue nesse que eu fiz, nesse projetinho que eu fiz aqui, ó. Vamos ligar a nossa caixinha. The Bluetooth device is ready to pair. Vamos ligar aqui Bluetooth. The Bluetooth device is connected successfully. Vamos procurar uma musiquinha aqui, né? Galera, vocês vão ficar impressionados como esse alto-falante, essa caixinha aqui bate com esse alto-falante, beleza? Vai ver os graves que essa caixinha, que esse alto-falante vai dar com essa caixinha. Um grave muito forte mesmo. AJ Davis. Top, galera. Top mesmo. E aqui, galera, você querer ouvir aqui também, se você pode ouvir, ó. Vai tocar os dois juntos, ó. Olha a diferença.
Galera, não esqueça de se inscrever, deixar seu like, fala de onde você está ouvindo o vídeo aí, beleza? Até o próximo vídeo.